Continuando. Estou na página 48. Então, vou voltar aqui nesse parágrafo para poder não perder o raciocínio. Assim, a referida emenda estabelece que lei específica dos entes subnacionais definirá os direitos, os deveres, a remuneração, as prerrogativas e outras situações especiais dos militares dos Estados, Distrito Federal e territórios, observadas em especial as seguintes normas gerais: integralidade e paridade por ocasião da transferência para inatividade, desde que cumprido o tempo mínimo de 35 anos de serviço, ou proporcionais, com base em tantas cotas de remuneração do posto ou graduação, quantos forem os anos de serviço, se transferidos para inatividade sem atingir o tempo de 35 anos. Benefício de pensão militar igual ao valor da remuneração ou dos proventos do militar. Contribuição para o custeio da pensão militar com base na totalidade da remuneração, proventos ou pensões. E transferência para a reserva remunerada, tendo como parâmetro as idades limites estabelecidas para os militares das Forças Armadas. De acordo com as disposições que norteiam o exame de adequação orçamentária e financeira no âmbito da CFT, elas destinam-se à análise do impacto nos orçamentos da União. Com base nessa orientação, nossa análise se limita ao âmbito do Distrito Federal, uma vez que cabe à União manter as polícias e corpo de bombeiros militar desta unidade da Federação, artigo 21, inciso 14 da Constituição Federal. Ao confrontar os estatutos da Polícia Militar do Distrito Federal e do Corpo de Bombeiros Militar do Distrito Federal, com as normas das emendas ora apresentadas ao PL 645, verificamos que estas são mais restritivas que aquelas. Por exemplo, a passagem do militar para inatividade assegura a remuneração do posto ou graduação imediatamente superior. Artigo 50, inciso 2 e 3, parágrafo 1º da Lei 7.289, de 18 de dezembro de 84, Estatuto da Polícia Militar do Distrito Federal. E artigo 51, inciso 2, 3 e parágrafo 1º da Lei número 7.479, de 2 de julho de 86, Estatuto do Corpo de Bombeiro Militar do Distrito Federal. Além disso, a paridade também já está assegurada. Artigo 58 da Lei número 7.282, de 1984, e artigo 59 da Lei 7.479, de 1986. Quanto ao tempo mínimo de serviço para assegurar a integralidade e paridade, de 30 anos para os militares do Distrito Federal, passará para 35 anos. Além disso, a passagem para inatividade terá como parâmetro as idades limites fixadas para os militares das Forças Armadas. Ocorre que, para a maioria dos casos, tais idades são superiores àquelas definidas para o posto ou graduação dos militares do Distrito Federal. Por conseguinte, deve provocar economia de despesa e o artigo 92, inciso 1 da Lei 7.289, de 84, e artigo 93 do inciso 1 da Lei 7.479, de 86. Assim sendo, ponderamos que a emenda acerca do Decreto-Lei número 667, de 69, é adequada orçamentária e financeiramente, uma vez que a inclusão de normas gerais para os entes subnacionais não tem implicação orçamentária e financeira no âmbito da União. No que diz respeito à análise da adequação orçamentária e financeira, conforme artigo 34, inciso 2, parágrafo 2º do artigo 53, inciso 4, e artigo 54, inciso 3 do Regimento Interno da Câmara dos Deputados, e considerando
as estimativas e medidas compensatórias apresentadas e levando também em conta as decisões recentes do Parlamento em sede da matéria, consideramos a proposição adequada. Em relação às emendas apresentadas, entendemos que são inadequadas sob o ponto de vista orçamentário e financeiro, notadamente por direta ou indiretamente provocar aumento de despesa pública, mas sem apresentar as exigências previstas na legislação pertinente, como aquelas previstas no artigo 114 da LDO de 2019 e nos artigos 15, 16 e 17 da Lei de Responsabilidade Fiscal, e as emendas de número 1, 2, 5, 6, 7, 9, 10, 11, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 27, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44 e 46. No entanto, é necessário ressalvar que as emendas 14, 15, 19, 30 e 34 tornam-se adequadas na forma da emenda proposta pelo relator. 2.4.B1, estimativa de receitas e despesas. A estimativa de receita e despesa está contida na nota técnica exarada no ofício 1737-GM-MD, de 5 de julho de 2019, enviada pelo Ministério da Defesa em resposta ao requerimento de informação número 635-2019, por meio do qual são solicitadas as informações ao Ministro da Defesa acerca da estimativa da receita de receitas e despesas decorrentes do projeto de lei 1645 de 2019. A nota técnica está disponível no portal da Câmara dos Deputados no seguinte endereço eletrônico, e esse que consta aí no relatório na página 50. Item 2.4.B.2. Economicidade dos militares em relação aos servidores públicos. Em regra, a diferenciação do regime jurídico dos militares em relação aos demais cidadãos gera custos elevados. Isso fica bem evidenciado no trabalho realizado em 2012. Contrariando tal regra no Brasil, mesmo com a regra da integralidade e paridade dos militares, o custo per capita dos militares é menor que dos servidores públicos, conforme demonstra o gráfico a seguir. O gráfico demonstra o hiato entre os custos de carreira militar e o de carreira do serviço público. Em números de 2018, para que a folha dos militares tenha o mesmo custo que a folha dos servidores públicos, seria necessário um reajuste linear de 34% dos salários de todos os militares, o que representaria um impacto orçamentário anual de 25 bilhões e meio. Além disso, por ano, a União deixa de gastar com os militares cerca de 23 bilhões e meio com o pagamento de adicional noturno, horas extras, dentre outros direitos que não são devidos aos militares. Destaca-se que este valor é próximo ao da folha de pagamento anual de inativos. 2.4.B.3. A questão dos policiais militares e dos bombeiros militares e do Distrito Federal. Especificamente quanto aos aspectos ligados à inserção dos policiais militares e dos corpos de bombeiros estaduais, o PL 645-2019, cabem os esclarecimentos que se seguem. Sobre o conceito de simetria dessas corporações com as Forças Armadas,
exclusivamente sobre o escopo das políticas públicas de proteção social para profissões peculiares por natureza. Em uma estimativa sobre a economia resultante da aplicação das regras do PL 1645/2019, as polícias estaduais, o IPEA, considerou o seguinte cenário. ...35 anos de serviço, 25 anos de efetivo serviço na atividade militar, idade mínima de 60 anos, segunda maior do PL 645, para as praças das Forças Armadas. E, da mesma forma, o tempo de serviço para quem ainda não completou 30 anos de serviço foi acrescido de 17% do restante. Fruto desse panorama, o IPEA apresentou os resultados constantes no gráfico número 4 da nota técnica, ilustrada na próxima página. Nela, o IPEA sugere uma redução nos gastos com proventos de inatividade das polícias militares na ordem de 29 bilhões de reais ano. Nos 10 primeiros anos, e de 91 bilhões de reais em 20 anos. Para o IPEA, todos esses efeitos seriam decorrentes do adiantamento de aposentadoria dos policiais militares e corpos de bombeiros militares. Isso é, a idade média de ingresso na inatividade nessas corporações aumentaria de 51 sob as regras atuais para 55 anos nas condições do PL. Outro aspecto interessante para a análise mais completa do cenário comparativo é observar a evolução dos gastos com pessoal para as polícias militares. O IPEA enfatiza que existe uma trajetória ascendente de tais despesas, como retrata o gráfico número 1 da nota técnica. Está exposto o gráfico número 1 na página 53. Nesse ponto, vale a comparação com a trajetória decrescente de gastos com pessoal dos militares das Forças Armadas, desde a reforma de 2001, o que acabou por gerar uma economia para a União de 123 bilhões de reais, conforme evidenciado pelo gráfico a seguir, elaborado pelo Ministério da Defesa. O gráfico está na página 54. Quanto aos aspectos ligados à estrutura remuneratória das polícias militares, a tabela 3 do IPEA indica que a grande maioria das forças estaduais ainda faz jus a direitos extintos para a geração pós-2001 de militares das Forças Armadas, como adicional por tempo de serviço e proventos de inatividade referentes ao posto acima. Da mesma forma, parte dessas corporações possui chamado adicional de inatividade, que aprofunda a diferença dos vencimentos dos inativos frente aos da ativa. Está aí também a tabela número 3, na página 54. Quanto ao tempo de serviço, alguns estados exigem menos de 20 anos de exercício de atividade de natureza militar para o ingresso na inatividade, como constatado na tabela 4 da nota técnica do IPEA. Enquanto o atual projeto de lei 1645 prevê pelo menos 25 anos para os militares das Forças Armadas, o que é demonstrado na tabela abaixo, tabela 4, página 55. Da análise da tabela 3, conclui-se, em primeiro momento, que, na maioria das unidades da Federação, os proventos de inatividade dos militares estaduais são, em regra, superiores à última remuneração do militar ativo.
Ainda sobre a estrutura remuneratória das polícias militares, o gráfico número 3 da nota técnica do IPEA demonstra que os militares estaduais atingem o topo das suas carreiras. 1. Entre 8 e 20 anos para oficiais. 2. Na média de 19 anos para os graduados. É o que demonstra o gráfico abaixo. Esse gráfico 3, na página 54. Hoje, ainda sem o acréscimo do tempo de serviço previsto no PL 1645-2019, os graduados das Forças Armadas atingem o topo de suas carreiras em cerca de 23 anos, enquanto os oficiais em 28 anos de serviço. Nessa conjuntura relacionada às Forças Armadas e às polícias militares, identifica-se que, quanto menor o tempo para se atingir o topo, mais duradouro será o período em que o indivíduo faz jus a uma remuneração superior. Logo, maior será a capacidade dele é acumular patrimônio. Da análise dos dados do IPEA sobre as políticas militares e do cenário atual da estruturação das carreiras dos militares das Forças Armadas, está esta última consolidada no texto do PL 1645-2019, depreende-se o que se segue. Via de regra, as despesas com o pessoal das corporações estaduais apresentam trajetórias ascendentes. Já os gastos com o pessoal das Forças Armadas apresentam uma trajetória descendente desde o ano 2001, já tendo gerado uma economia de cerca de 123 bilhões. Mais de 65% das polícias militares estaduais ainda recebem provento do posto acima quando do ingresso na inatividade, gerando o efeito de os inativos oferirem vencimentos superiores aos ativos, do mesmo posto ou graduação dessas corporações. Nas Forças Armadas, os militares inativos recebem proventos equivalentes à última remuneração recebida em atividade, que é a integralidade, em que pese o valor das remunerações e dos proventos apresentarem trajetórias descendentes desde 2001 em decorrência da medida provisória 2215 de 2001. Caso o PL 645 de 2019 não seja aprovado, com suas linhas mestras, as gerações futuras de militares receberão ainda menos. A maioria das corporações estaduais ainda guarda direitos remuneratórios que foram extintos para os militares das Forças Armadas durante a reforma de 2001. Dessa forma, de forma geral, os policiais militares atingem o topo de suas carreiras mais rapidamente do que os militares das Forças Armadas. Essa diferença se traduz numa maior capacidade de acúmulo de patrimônio para os efetivos estaduais. Quanto ao tempo de serviço, alguns estados exigem menos de 20 anos de exercícios de atividade de natureza militar para o ingresso na inatividade. As Forças Armadas sempre mantiveram e têm ampliado uma política de absoluta igualdade de gênero, traduzida em mesma idade para o ingresso na atividade e alicerçada em boas práticas internacionais, como, por exemplo, a norte-americana, certamente o contingente militar mais requisitado para missões militares reais nos últimos 18 anos. Para as PMs, cada estado possui uma regra, grande parte com idades diferenciadas para as mulheres, 5 anos a menos em geral. Item 2.4c, análise de mérito.